Bloqueio da torre do relógio. Autorização, Batman. Sabia que deveria ir atrás do seu departamento de TI. Eu não sabia que ela trabalhava pra você quando atirei nela. Então dei sorte. É sério? Eu mirei na cabeça. Ah, queria ter uma câmera de vídeo quando eu fiz a Bárbara ficar aleijadinha. Ah, Bordinho, vou ter que se contentar com uma apresentação de slides. O espantalho tá nada a ver. Por que esses caras gostam tanto de discurso? Quando eu assalto um cara, eu não fico dando palestras sobre os pormenores do roubo de carteiras. As marcas de pneus me levarão até a Bárbara. Posso usar o examinador forense do Batmóvel para segui-las. Nome do Cavaleiro de Arda. Eu também, Mestre Bruce. Ele deve ter escolhido esse título por alguma razão. Bruce sugere que comecemos. Arkham City. Acesse os arquivos de cada preso que foi solto após a morte de Hugo Strange. E Alfred? Senhor? Eles sabiam da Bárbara. Ative os protocolos de segurança da Batcaverna. Fique em segurança. Alfred, a milícia armou um dispositivo. É enterrado profundamente na estrada. Sim, eu estou vendo. Dispositivos similares foram colocados em toda a cidade. Eu investigarei. Tenho que investigar aquele dispositivo. Pode ser perigoso. Bomba, Alfred. E bem blindada. Minha nossa. Nesse caso, não seria melhor o senhor se afastar? Vou configurar um link remoto no bate-computador e irei atacá-la com todos os vírus que temos.
Assim que invadirmos, posso expor a central e desarmá-la com uma explosão controlada. Muito bem, senhor. Devo avisar que a milícia já posicionou uma frota de tanques não tripulados para deter o senhor. Não me deterão. Senhor, o envio do vírus desestabilizou o dispositivo. Se o senhor se afastar demais e perder a conexão, o dispositivo irá destruir tudo em um raio de 10 quarteirões. Como o senhor previu, ele está tentando desarmar o dispositivo. Os drones que o senhor solicitou foram mobilizados. Precisamos dessas bombas, sargento. São nossos bloqueios. Eu sei, senhor. Vou deter bem ele. Perdi um cascavel. Cascavel foi atingido, mas ainda funciona. O Batman derrubou um drone. Faça ele pagar. Cascavel destruído. A carga explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. Preciso seguir o rastro do Cavaleiro de Arkham. Alfred, as pistas no Cavaleiro de Arkham indicam a Meghan Island. Baixe a Mercy Bridge. Eu não posso, senhor. Estamos presos. A milícia deve ter se conectado ao sistema de controle do transporte. Preciso do ponto de acesso. Certo. Rastreando o tráfego de rede, parece que ele foi todo redirecionado para a estação Grand Avenue. É lá que estará. Seguirei a pé e assumirei o ponto de acesso. Entrarei em contato quando você puder baixar a ponte. Cuidado, senhor. A Meghan Island está repleta de drones e tropas da milícia.
Eu tenho que confessar, você... É bom estar de volta. Gotham não é a mesma sem mim, não é? Quer dizer, o espantalho, o maior vilão da cidade? Não por muito tempo. Quer saber o que eu mais adoro nos bombeiros? Eles correm na direção do perigo. Adoro o carro novo, morcego. Quantas armas! Parece até que um palhaço maligno cochichou no seu ouvido enquanto você fazia os projetos. Tenho que abaixar a ponte para que o Batmóvel consiga cruzar. Tenho que abaixar a ponte para que o Batmóvel consiga cruzar. Os bombeiros estão por aí, em perigo. Vou resgatá-los. Acredito que você é o Batman, Bruce. Então, toda aquela história de milionário playboy é só fachada? Porque eu adoro. Vamos, morcego. Há cadáveres mutilados lá fora que estão esperando para ser vistos. Não pode ser pior do que as coisas que já deixei para você. Essa sua cabeça, Bruce. Tantos segredos, tanta dor, tanto eu, tantas imagens violentas me envolvendo. Oh, Bruce, era só pedir com jeitinho.
fácil. Se alguém procurar armas, é só a gente indicar e o pinguim dá uma parte da grana pra gente. Ainda não sei, cara. E se duas caras descobrem? Ah, ele não vai descobrir. Ele tem outros assuntos pra cuidar. A estação está infestada da milícia do Cavaleiro de Arkham. Tem que eliminá-los e encontrar o ponto de acesso que estão usando para invadir a rede de transporte. Que dá choque. Ótimo, vamos precisar dele. Você acha que ele vem? Eu sei que vem. O Cavaleiro acabou de sequestrar um amigo dele. Nós temos o drone, ele não vai pegar a gente desprevenido. É melhor que não. Se o Batman acessar esse terminal, não sei o que o Espantalho e o Cavaleiro de Arkham vão fazer com a gente. Passou voando por três unidades nossas, quase pegou o Espantalho e impediu a explosão. Droga! Não é tão bom quanto o Cavaleiro de Arkham disse. É, ele é. Todo mundo ligado. Não queremos o Batman acessando os controles da ponte. Acho que tem algo se mexendo lá embaixo. Não deve ser nada. Levantando mina no ponto de observação. Estão sendo caçados. Já perderam um cara. Reagrupem e mostrem por Batman quem são os predadores. Cada segundo faz diferença. Se o morcego não consegue baixar as pontes, ele não vai conseguir alcançar o cavaleiro.
A gente não vai aguentar muito tempo. Eu ensino todos os movimentos dele e vocês não conseguem vê-lo chegar? Patético. Um inimigo avistado dentro do restaurante. Depois de eliminar os homens do Cavaleiro de Arkham, vou usar o terminal do Uplink para baixar as pontes. O trabalho da Bárbara? Ah, claro, tanta emoção que eu quase esqueci. Você acha mesmo que o Jimbo vai te perdoar se salvar a pele dela? Ele é rancoroso, morcego. Você deveria saber. Alfred, eu reativei os controles da ponte. Excelente. Estou reiniciando a rede agora mesmo. Esqueçam os batalhões. É hora de encarar seu verdadeiro inimigo, Batman. Minha nossa, é quem eu estou pensando? Enigma. Entre em contato quando estiver tudo pronto na ponte. O que é o que é o homem? O que é o homem? O que é o homem?
visitaria um orfanato abandonado. Ed, querido, você me confundiu com o Robin. O grandão e eu não somos tão próximos. Já sei! É por causa do que acontecerá com a sua amiga Felina se ele não chegar a tempo. Jogaram o Cavaleiro das Trevas atordoado? Você não esperava por essa, não é? Isso acontece porque você não é pai pra mim, Edward. O charada. E sofreu um incrível igual. Achou que eu fosse esquecer do nosso último encontro com o Cavaleiro das Trevas? Você me humilhou. Eu sei que você vai me derrotar desta vez. É absolutamente impossível. Você não é capaz, eu já pensei. Zombarei das suas tentativas de resolver minhas charadas. Me erguerei triunfante sobre o seu cadáver ensanguentado. Enquanto a luz fraca se esvai para sempre dentro da sua mente toda, seu último pensamento será descobrir como eu te superei. Venha para o orfanato, detetive. Ou ela morrerá. A criatura morcego ainda está solta em Miagani Island. Vou caçá-la e pegar uma amostra do seu sangue. Determinar quem ou o que é.
É melhor a gente se separar. E se o morcego resolver machucar a gente? Se você não se lembra, a gente destruiu o pronto-socorro. Você nunca mais vai me ver chegando perto da química esse, amigo. Cara, um espantalho sem noção. Ele deveria tentar ser mais alegre, sei lá. Alfred, analise a amostra de sangue que acabei de enviar. Está certo, Mestre Bruce. Estou procurando possíveis combinações. Ah, não sei como o senhor conseguiu esta amostra. Ah, aqui temos. O sangue sofreu várias transformações, mas temos uma combinação parcial. Dr. Kirk Langstrom. Procure por propriedades em Gotham no nome de Dr. Langstrom. Certamente, deixe-me ver. Ah, ele e sua esposa alugam um laboratório subterrâneo em Chinatown. Estou lhe enviando o endereço. Batman avistado! É isso, morcego. Finge de morto! Eles estão bem onde a gente... Minha nossa. Enquanto você e o espantalho estavam se divertindo, explodindo uma fábrica química, eu, seu verdadeiro nêmese, construí mais charadas de quebrar a cabeça em Gotham. Veja, você dá as costas por um instante e eu ataco. Enlouqueceu.
qualquer um dos outros. Ele piorou. Só fala do Batman, só pensa no Batman. Ele passou 3 horas seguidas falando sobre coisas que comem morcegos. Corujas, basicamente. Então a cura que você tentou em Arkham City não funcionou? Não me surpreende. Eu injetei 1,5 litros de sangue em você naquela noite. Eu não podia parar. Eu só queria que a gente ficasse junto. O Charada está com a mulher gato. Me diga por quê. Eu juro que eu não sei de nada. Eu só amarrei e deixei ela lá dentro. Por quê? Qual é o jogo do Enigma? Não faço ideia. Só trouxe ela pra cá e coloquei um daqueles troféus por perto. Foi isso. Você tem que acreditar em mim. Acredito.
Batman, é melhor que seja você e que esteja arrependido. Fique parada. Você está bem? Perfeito. Que garotinha não sonha em ser a isca do seu robusto cavaleiro das trevas? Estamos indo embora. Você pode até ir, mas eu não. Ah, os dois participantes finalmente chegaram. Esta noite, rapazes, temos charadas em abundância. Mas antes, deixe-me apresentá-los minhas belezinhas de assistentes. Ai, cansei de depender da última escória que arranjava nesse submundo totalmente desinteressante de Gotham. Por que depender da ajuda de outros quando você pode projetar, programar, estruturar e fabricar tudo sozinho? Sozinho. Sei que gostou desta, detetive, mas é a maior diversão que terá esta noite. Veja, Cavaleiro das Trevas, esta exuberante perversa felina está com uma nova e brilhante coleira. A cada desafio que completar, você vai receber uma chave. Se juntar todas as chaves, a gatinha estará livre. Se tirar a coleira antes da hora, então vai fazer um grande boom! Mas não se desespere, Cavaleiro das Trevas. Você já realizou um desafio. Vamos ver quanto tempo demora para transformar um bom início em um vacilo e cair. Pegue aquele carro movido a foguete e siga para Chinatown, detetive. Seu segundo teste lhe espera. Voltarei em breve. Você vai voltar rapidinho. Caras como o Ed me deixam em paz até eu começar a ser boazinha com o morcego. Você não costuma ser pega. Foi uma emboscada? Chantagem? Armadilha? Ele me convidou. O quê? Disse que tinha um trabalho. Um trabalho? Um daqueles em que a gata rouba. Sou muito boa nisso, lembra? Nem todo mundo que pula de telhado em telhado à noite faz isso pra ajudar as pessoas, garotão. Cadê a minha chave? Você trabalha muito para o Charada? Só quando não está olhando. Celina... Se alguém quer roubar alguma coisa, sou eu quem rouba. Você sabe como funciona. Ou você acha que me corrigiu? Eu sei que ficar aqui feito uma torre de músculo dá certo para impressionar as meninas. Mas eu ficaria bem mais impressionada se você me mostrasse umas chaves. Olha só, senhor altão e elegante. Para de se exibir e começa a ajudar. É, Batman, notei a sua roupa nova. Muito elegante. Por que você não vai brincar com as charadas do Ed? Eu sei que ficar aqui feito uma torre de músculo dá certo para impressionar as meninas. Mas eu ficaria bem mais impressionada se você me mostrasse umas chaves.
anos, descobri a trama do Coringa para lançar um exército geneticamente melhorado contra Gotham. A droga que ele usou com seus capangas se chamava Titan. Antes que eu o detivesse, o Coringa ingeriu uma superdose da fórmula Titan e se transformou numa abominação gigante. Consegui derrotá-lo, mas a overdose dele teve efeitos colaterais devastadores. O Coringa estava morrendo e precisava de uma cura. Para garantir minha cooperação, ele infectou meu sangue com o dele, não me dando outra escolha senão ajudá-lo. Mas isso não foi tudo. Ele também contaminou os bancos de sangue de Gotham. Resultado, os pacientes estão em quarentena aqui. O sangue mutante do Coringa se comporta como uma infecção de Prion, atacando o cérebro e transformando essas pessoas nele. A menos que encontremos uma forma de reverter o processo, ninguém vai conseguir deter o que ele criou. Esperar. Senhor, recuperei o controle das pontes. Bom trabalho. Entrarei em contato quando estiver na Mercy Bridge. Oh, Batman, esse é um belo dilema, não é? Você salva a amiga incompetente que foi sequestrada ou a amiga incompetente que se deixou ser sequestrada? Pessoalmente, eu veria a sala mortal que o Ed projetou. Ele teve muito trabalho. Além disso, não podem salvar totalmente a Bárbara. Eu já matei metade dela. PGC avistou um refém em Port Adams, senhor. Um dos bombeiros do posto 17. Os sequestradores estão entrincheirados e com muitas armas. Preciso voltar para a ponte e trazer o Batmóvel para Miagani Island.
soldados com suas armas frescas. Somos a verdadeira força nessa cidade. Pode esperar. O chefe vai fazer vocês pagarem por tudo isso. Você tá zoando? Isso só vai acontecer se ele vier aqui com um exército. E não tem chance disso rolar. Não, você tá ferrado. Talvez o chefe já esteja... Cavaleiro de Arcan? Nunca ouvi falar dele até hoje. Tenta relaxar. Somos profissionais e sabemos o que estamos fazendo. Aqui! Ele vai fugir! A gente não pode fazer nada. Continue em frente. Alguém me dá cobertura. Tô vendo quem se feriu. Te dou cobertura. Ouviu isso? Tenho que limpar a área antes de libertar os bombeiros. Ele passou por aqui. Tô vendo ele. Ele tá aqui. Por favor, me ajude! Obrigado. Achei que eu estava morto. Esses animais? Pense, do que se lembra sobre o ataque? O chefe mandou a gente de volta para a cidade. Para procurar por civis. Disse que não era para deixar ninguém para trás. E do nada, essa bola de fogo nos atingiu. Eu devo ter desmaiado. Quando eu percebi, um desses psicopatas estava apagando um cigarro em mim. Você encontrou os outros? E o chefe? Ainda estou procurando. Espere aqui. Alguém virá buscá-lo. Estava atirando direto na gente. Parece loucura, mas parecia que estava vivo. Seja lá o que atacou a gente, veio pelo ar. E rápido. Estava atirando direto na gente. Parece loucura, mas parecia que estava vivo.
Seja lá o que atacou a gente, veio pelo ar. E rápido! O assassino está mutilando e colocando as vítimas em pose para exibi-las. Ele deixou tudo música clássica na cena do crime. Quer que eles sejam encontrados. Estou indo para Mercy Bridge seguir o rastro do veículo do Cavaleiro de Arkham. A segurança da senhora Gordon está em nossos pensamentos, senhor. Boa sorte. Alfred, adicione uma terceira vítima à lista. Está ficando cada vez pior, senhor. Eu me lembro até de uma sequência de assassinatos no início de sua carreira, durante o Halloween, se não me engano. Acabou sendo uma noite bem longa. Tentarei identificar o corpo. Eu já vi esse padrão de cicatriz. É uma marca de mordida. Examinando seu raio, tudo aponta para uma espécie de selachimorfa. É uma variedade específica de tubarão que é encontrada em águas da costa norte de Gotham. A vítima está usando uma prótese ocular. Esse tipo específico de acrílico foi usado apenas uma vez durante um experimento feito há 5 anos. Sinais de trauma na parte superior do braço. Parafusos de titânio foram implantados para reparar uma fratura do úmero. Alfred, o nome da vítima é Lisa Mendes. A vida dela foi bem complicada, senhor. Ficou órfã aos 9 anos, passou por várias instituições e tem histórico de abuso de drogas. Aprendeu a surfar, daí o ataque de tubarão. Tragicamente, também foi assim que ela perdeu o namorado. Ela estava trabalhando em uma instituição cristã em Tucson, no Arizona, quando desapareceu. São 3 vítimas e todas foram sequestradas em vários lugares pelo país. Continue procurando uma conexão, Alfred. O senhor está certo. A escrita próxima aos corpos sugere que o assassino tem um propósito maior. Como se isso não fosse suficiente para o que ele tem em mente. Acredita que existem outras vítimas? Sim, e não sei o que ele planejou para elas. Estou indo para Mercy Bridge seguir o rastro do veículo do Cavaleiro de Arkham. A segurança da senhora Gordon...
está em nossos pensamentos, senhor. Boa sorte. Alfred, estou na ponte. Um instante, senhor. Devo alertar que há uma presença significativa da milícia à frente. Anotado. Consegui acessar os arquivos que a senhora Gordon estava usando antes de ser sequestrada. Parece que ela encontrou uma fraqueza nos drones, senhor. Um golpe direto da arma Vulcan em seus sensores deve destruí-los com apenas um disparo. Sargento, a multidão está descendo. Ele está vindo. Drones Mamba estão ativados e prontos para atacar. Ogiva de carga combinada, desenvolvida para penetrar as blindagens mais espessas. Também tenho surpresas, Batman. Confirmado, alvo atingido. Senhor, ele está
Controle, responda. Há um corpo num telhado de Kingston. Não parece coisa boa. Falcon 4, desligo. Estão com medo, criminosos comuns de Gotham. Dos tanques rodando pelas ruas, dos homens armados em patrulha. Fiquem calmos, eles não estão caçadores. Alvo Alfa avistado, tá no setor norte de Miagani Island. Vigie de drones offline. Reaja! Uma vez. Devo me conectar em breve, senhor. Espere um pouco de resistência, Mestre Bruce. Múltiplas unidades atacando. Ele não pode fugir. A carga explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. Parabéns, senhor. Bomba destruída. Continue insistindo. Eu vou acabar explodindo esse lugar. O veículo do Cavaleiro de Arkham rodou e bateu à frente.
carro está vazio. O cavaleiro de Arkham deve ter partido com o oráculo. Preciso examinar o veículo mais de perto. O carro desviou numa pista vazia. Por quê? Parece que o motorista não usava cinto de segurança. Tenho que encontrar o corpo. Traços de spray de pimenta no lado direito do rosto do motorista. Oráculo devia estar no banco passageiro e causou o acidente. Que esperteza. Vou verificar a área em que estava sentada. A porta foi destruída durante o acidente. Se eu descobrir onde parou, posso determinar exatamente o que aconteceu. As dobradiças ainda estão inteiras. A porta deve ter sido aberta antes do acidente. A Oráculo escapou. Preciso examinar a reconstrução e identificar onde ela saiu. Oráculo escapou do veículo antes da batida. Oráculo parou aqui. Alguém atirou nela. Preciso analisar o ponto de impacto em busca de pistas. O calibre da arma é o mesmo da pistola do Cavaleiro de Arkham. A trajetória e velocidade de impacto indicam um atirador da mesma altura. A essa distância não teria errado. Foi um aviso. Deixei passar alguma coisa. O oráculo sabia que não poderia escapar, mas causou esse acidente por algum motivo. Ela deve ter deixado uma pista. Lucius, Oráculo deixou esse misturador de frequências na cena do acidente. Decifre os dados para descobrir a localização do Cavaleiro de Arkham. Esse tipo de coisa.
coisa da especialidade da senhorita Gordon. Verei o que posso fazer, mas pode demorar um pouco. O encontro na Torre Wayne quando estiver pronto. Alfred, preciso de uma atualização dos procurados de Gotham. Um momento, senhor. Isso, aqueles dois estão chegando. Uma figura encapuzada e misteriosa foi vista em um telhado na Grand Avenue. Ele parece estar de pé ao lado de um bat-símbolo em chamas. Senhor, recomendo que se descubra se o intruso é amigo ou inimigo. Relatórios também indicam um incêndio no posto dos bombeiros em Bristol. Parece ter sido criminoso, senhor. A energia do prédio foi cortada, desativando o sistema de extinção de incêndio. Acho prudente ir investigar. Relatos de música de ópera tocando no distrito de Kingston, senhor. Marca registrada do assassino. Pode ser o sinal de que precisamos. Cavaleiro de Arkhan? Por que Cavaleiro de Arkhan? Achei que tinham fechado aquele lugar. Será que tem a ver com a política? Tipo, vai ver que ele está fazendo campanha para lhe abrir o lugar ou alguma coisa assim. A gente vai ficar escutando bronca do espantalho a noite inteira. Batman, não pude deixar de notar que você ainda não chegou ao seu desafio de Shinar Dime. Apresse-se, detetive. Eu gosto de evitar vitórias previsíveis sempre que possível. Alfred, encontrei a quarta vítima. Uma pena enorme, Mestre Bruce. Só podemos esperar que o corpo tenha alguma pista sobre a identidade do assassino. Uma irregularidade no peito da vítima. Parece ser um defeito de nascença, bastante distinto. Há uma bala alojada bem no fundo, na parte superior do bíceps. Esse tipo de munição costuma ser utilizada com um rifle de caça que não é fabricado há mais de uma década. Alguns dedos foram tirados do pé esquerdo. O local da amputação sugere a remoção do tecido não viável para tratar o enregelamento. Alfred, identifiquei a vítima como Robert Kincaid. Ele era um microbiologista que trabalhava na Stag Enterprises. Muitos disseram que o tiroteio foi motivado pelas pesquisas controversas conduzidas pelo Kincaid, mas isso nunca foi provado. Ele foi trabalhar como professor em Atlanta e foi lá que desapareceu. Encontrou alguma ligação entre as vítimas? Não consigo encontrar uma relação pessoal ou profissional entre as vítimas. Apenas desapareceram perto de parques estaduais ou áreas de lazer.
Tente encontrar algo em comum entre esses lugares. Certamente, senhor. Cuidarei disso. Disse que viu um dos corpos. Parece que foi crucificado. Alguém colocou fogo num bate-símbolo no telhado da loja Gambi. Um sinal ou uma ameaça? É hora de descobrir. Creio que não se esqueceu de mim, Batman. Azrael. Os dias sombrios chegaram, Batman. A profecia se tornou realidade. Das cinzas de Arkham City, as chamas sobem. E Gotham queima. O que você quer? Posso ver as mesmas chamas nos seus olhos. Antes desta noite acabar, este mesmo fogo irá te consumir. Gotham precisará de um novo salvador, um novo guardião, um novo Batman. Eu ainda estou aqui. Você não pode carregar este fardo para sempre. Eu lhe estudei por muito tempo. Você tem um código que te impede de matar. Então também não matarei. A Ordem previu isso. Chegou a hora de passar o manto para outro guerreiro. Para mim. Se puder provar suas habilidades, quando chegar a hora, considerarei a possibilidade. Antes, você deve mostrar que é digno para me substituir. Como quiser. Onde você quer? Conclua o desafio sem ser atingido para provar que é digno. Você não está pronto. Controle drones avistados em Kingston. Falcon 4 canto. Estou pronto para tentar de novo. De novo. Ah. Falei com você. Mais uma vez. Ah.
Foi só o começo. Há mais desafios pela frente. Entre em contato comigo assim que estiver pronto. Senhor, capturei a performance de Azrael. Bom trabalho, Alfred. Faça os testes fisiológicos habituais. Minha compreensão de que o senhor o considera seu sucessor está correta? Não sabemos o que acontecerá depois dessa noite. Vou manter contato. Caras do exército.